3 horas da tarde, hora da família, hora da salvação, hora da misericórdia. Às 3 horas da tarde, a gente se reúne aqui na Rede Vida para esse momento de misericórdia. É isso mesmo, um momento de misericórdia. Um momento em que nós nos convencemos do grande amor de Deus por nós, que morrendo na cruz por nós, nesse exato momento, às 3 horas da tarde, nos cumula, nos enche da sua misericórdia e da sua paz. Ao mundo foi revelado essa misericórdia de Jesus ali na cruz, naquele momento em que ele morria. Depois de muito tempo, Santa Faustina recebia do próprio Jesus, naqueles momentos místicos, a sua presença, onde mostrava a ela do seu coração saindo 2 raios, um vermelho e um azul, lembrando o sangue e a água que brotaram do coração de Jesus. É o próprio Jesus que, diante de Santa Faustina, pede ao mundo para que seja novamente repleto de misericórdia, porque foi um pedido do próprio Jesus: sede misericordiosos como vosso Pai é misericordioso. A misericórdia do nosso coração deve ser a medida da misericórdia do coração de Deus. Sermos misericordiosos como Deus é misericordioso é um desafio muito grande, ao mesmo tempo que é uma proposta de vida para nós, sermos misericordiosos. Misericordiosos com a nossa família, misericordiosos com os nossos amigos, misericordiosos com aqueles que estão ao nosso redor, que trabalham conosco, e, sobretudo, misericórdia para com os pecadores. Seja misericordioso. A misericórdia é justamente o coração que se volta para o miserável. E o miserável não é somente o miserável das coisas materiais. Talvez o pior de todos os miseráveis seja aquele que, tendo muita coisa, é pobre, completamente pobre no seu coração, no seu espírito. Tenha misericórdia para com as pessoas. Seja rápido em perdoar quem estiver ao seu lado, e tão rápido a esquecer a ofensa que lhe foi feita. Sede misericordiosos, como o vosso Pai é misericordioso. Reza comigo agora o terço da misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao 3º dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você! Seja bem-vindo, seja bem-vinda! Nós começamos agora, ó, isso, Hora da Família, aplausos! Mas aplausos porque nós começamos o melhor programa da tarde, o melhor programa da televisão brasileira. Todo mundo fala isso e sabe quem acha que é o melhor programa? Pergunta do dia. Vamos lá para a pergunta do dia. Esse é o momento de... esse é o momento de você participar aqui com a gente, mandando a sua resposta para essa pergunta que eu vou fazer para você agora. Qual a cor simboliza o fogo do Espírito Santo na liturgia? Qual que é a cor do Espírito Santo na liturgia? Na liturgia se usa no tempo de... Aliás, Pentecostes vai ser, não sei se esse final de semana, no outro final de semana, e geralmente a igreja lembra justamente o dia de Pentecostes, a presença do Espírito Santo na nossa vida, com uma cor litúrgica. Qual é? Qual é? Qual é? Envia pra gente a sua resposta pro WhatsApp 0 operadora 11 950 45 370. Eu quero que você mande pra gente, sabe por quê? No WhatsApp você vai mandar a sua resposta. Lembra, a cor que significa, simboliza o Espírito Santo na liturgia. Na liturgia, na missa, o padre coloca a casula, a estola, a casula, que cor? A gente geralmente coloca ali na estante da leitura, no ambão da leitura, que cor que a gente coloca? Qual é a cor do Espírito Santo? Vamos lá, é só mandar pra gente no WhatsApp a sua resposta, 0 operadora 11 950 45 370. E esse WhatsApp é pra você participar com a gente. Por quê? Porque você vai enviar, no final do programa eu vou falar a resposta, mais do que isso, do que falar a resposta, quem acertar e for sorteado, eu vou mandar o meu CD pra você, um CD que vai de presente pra você. Tamo combinado? E você vai usar esse WhatsApp pra quê? Pra você fazer o seu pedido de oração. Isso, a gente quer rezar por você, a gente quer rezar com você. O programa a Hora da Família foi feito pra isso, pra gente estar junto com a sua família, você junto com a gente aqui na Rede Vida. Nós formamos essa grande família, a família da Rede Vida é isso, você e nós aqui. E a gente fazer o quê? A gente rezar com você e por você. Então manda os seus pedidos de oração, que a gente quer rezar com você, e aquela promessa que eu sempre faço para você, e repito, todas as intenções que você envia, eu me comprometo em rezar na hora da celebração da Santa Missa. Hoje de manhã nós celebramos a missa aqui na Rede Vida, junto com os funcionários, sabe, né? Uma vez por mês nós rezamos a missa aqui na Rede Vida. Eu e o Padre Lúcio, nós celebramos a missa aqui de manhã para os funcionários aqui na Rede Vida, e foi interessante, nós colocamos as intenções, a intenção que você manda pra gente, nós colocamos aí, tá bom? Vamos lá pro momento da gente refletir sobre o Evangelho, a Palavra de Deus, vamos lá. Tudo que o meu Pai possui é meu, tudo que o Pai possui é meu, tudo que tem, tudo que nós atribuímos a Deus Pai, nós atribuímos a Jesus. A palavra dele, a palavra dele. Capítulo 16 de João. João, capítulo 16, versículo de 12 a 15, Jesus repete de uma maneira muito bonita. Quando ele prepara todos os apóstolos, ele nos prepara também para receber o Espírito Santo. Ele me glorificará, ele quem? Deus me glorificará, porque receberá do que é meu e vou-lo anunciará. Tudo que o Pai possui é meu também. Dessa forma nós entendemos direitinho o que é a Santíssima Trindade. A Santíssima Trindade é justamente um único Deus, um único Deus, um único Deus, em três pessoas diferentes. Não em três deuses diferentes, mas um único Deus. O que é isso, Caio? Nossa mãe. Nossa mãe. Um único Deus em três pessoas diferentes. Em três pessoas diferentes. Tudo que nós atribuímos a Deus Pai, nós atribuímos também a Deus Filho Jesus e nós atribuímos ao Espírito Santo. E quando nós nos preparamos nesse período em que nós vamos celebrar a Pentecostes daqui 2 semanas, nós estamos justamente nos preparando para receber o Espírito de Deus. Isso, o Espírito Santo é o Espírito de Deus. É o Espírito que fazia Jesus caminhar, andar, falar. É o Espírito que move a igreja, é o Espírito que conduz a igreja, é o Espírito que protege a igreja. É o Espírito que pairava sobre tudo aquilo que antes da criação acontecer. O Espírito Santo de Deus é o Espírito de Deus. E esse Espírito será nos dado, será colocado dentro de nós. Nós receberemos, porque foi promessa de Jesus, o Espírito Santo. É bom que eu vá, é bom que eu parta, para que eu possa enviar o Espírito Santo. É isso que Jesus diz. E agora eu quero dizer uma coisa e vou repetir para você sempre. Deus enviou o seu Espírito para que ele morasse em nós. Para que morasse em nós. Deus enviou o seu Espírito para morar dentro de você. Você sabe que você tem um Deus que mora dentro de você? Você já parou para pensar nessa grande realidade que Deus mora dentro de você? Quando nós dizemos e quando nós repetimos e quando nós lemos na palavra de Deus, somos templos do Espírito, significa que Deus mora aqui. Então você pode tudo. Então você consegue tudo, porque Deus mora em você. Não precisa temer nada, não precisa ter medo de nada, porque Deus mora dentro de você. Não diga nunca que você não pode, que você não consegue, e nem diga que você não tem talento, não tem jeito para as coisas, porque você pode tudo, porque Deus mora dentro de você. Por isso, deixe a alegria invadir a sua alma, a sua vida. Seja feliz e seja alegre, porque Deus mora dentro de você. Preparemos-nos, porque o Senhor vai repetir mais uma vez essa grande verdade, quando em Pentecostes nós celebrarmos novamente a vinda do Espírito Santo. Deus já mora dentro de você. Agradeça a Deus por esse grande dom, por esse grande presente. O presente que Deus lhe dá é o mais sublime de todos, é o seu próprio Espírito para você.